pilotos na pista e acelerando. A manhã de sábado foi de muitas emoções no kartódromo de Xanxerê. O público acompanhou as provas finais da segunda etapa do Campeonato Sul-Brasileiro de Kart. Gabriel Moura, que compete representando o município, estava preparado e concentrado para a prova. Ele competiu na categoria cadete. Ele largou na frente e não deu outra. Liderou a todo momento. Ninguém conseguiu alcançar o kart 386. E ao final da prova, a comemoração do Gabriel por ter obtido mais um título foi grande. Sofri muito, tive adversários muito fortes em níveis nacionais e internacionais, mas consegui mais um título. E o pai do Gabriel também estava lá acompanhando mais uma vitória do filho. Muita inteligência dele, foi excelente o resultado. A gente trabalhou muito para fazer esse resultado e graças a Deus deu tudo certo e funcionou as coisas. O Gabriel conta com o patrocínio do Sicoob Credimoc, que o incentiva e dá todo o suporte para que o jovem piloto obtenha cada vez mais vitórias. A projeção dele após a inserção do comercial da logo do Sicoob Credimoc, percebeu essa evolução também do próprio Gabriel, família, estrutura da equipe, porque tem pilotos que não têm patrocínio e com essa força que o Sicoob Credimoc está concedendo ao Gabriel, as coisas mudaram muito, a gente percebe, tanto é que você vê o nível da competição que tem hoje em Xanxerê. Para o Sicoob Credimoc é um orgulho ter o Gabriel como, além de um garoto propaganda, um promissor piloto no futuro nas pistas pelo Brasil e quem sabe pelo mundo. Bom, é uma parceria muito boa, ela estava ajudando muito, sem ela não poderia correr em níveis nacionais, internacionais. Como estou agora, eu queria agradecer ao Odir também do Sicoob e todo mundo. O Sicoob Credimoc também patrocina o piloto Pedro Calef, que ficou em segundo lugar na categoria Mirim. A segunda etapa do Campeonato Sul-Brasileiro de Kart foi organizada pela Federação de Automobilismo de Santa Catarina e pelo Kart Clube Xanxerê. Estou muito contente, para fazer um Sul-Brasileiro não é fácil, gente. Vocês não imaginam o sofrimento que o cara faz aí para trazer o Sul-Brasileiro, que é a terceira etapa melhor do Brasil. Então estou muito contente, para Xanxerê, vai ficar na história essa corrida aqui do Sul-Brasileiro.